Oi, gente, sejam bem-vindos ao nosso canal Eu e Ele aqui na Roça. Eu sou Rosana Lucena e te convido para aprender a fazer uma galinhada maravilhosa, porque nós estamos no final do mês. A grana tá curta, mas a comida pode ser deliciosa e super econômica. Então, vamos à nossa receita de hoje. Nós vamos começar picando a cenoura e a cebola. Vocês vão ver que eu tô cortando cubinhos grandes, tá? Não são pequenos demais. Para nossa galinhada e vai ficar deliciosa, gente. Para esse final de semana aqui no Rio de Janeiro, que tá fresquinho, é tudo de bom. E o nosso franguinho nós já picamos e já deixamos ele numa marinada com aquele tempero de copinho mesmo, sabe? Aquele que a gente usa, né? E que compra lá no supermercado. Mas você pode colocar um alho e sal, um pouquinho de vinagre. Então, gente, olha só. Panela quente, nós vamos colocar um pouquinho de óleo para dourar o alho. E eu tenho aqui 3 dentinhos de alho, tá? Eu vou fritar. O óleo já tá bem quente, então ele vai dourar super rápido. E daí eu já tenho que colocar o meu franguinho. E nós estamos usando a sobrecoxa desossada. E como a sobrecoxa é uma carne bem macia, então nós não picamos em pedaços muito pequenos, até para ela não desmanchar demais, tá? Então, com o alho dourado, a gente coloca o nosso frango para começar a refogar. Junto com esse frango, nós vamos cozinhar a cenoura e a cebola. Gente, fica uma delícia essa galinhada. Pode fazer aí na sua casa, todo mundo vai adorar. Aí agora eu tenho alecrim, orégano e colorau. Mas isso também é a gosto. Se você quiser colocar páprica, curry, você pode colocar açafrão em pó, você pode colocar gengibre, é totalmente a gosto. E aí nós vamos colocar 1 litro de água. Nós temos 1,2 kg de franguinho. E 6 pessoas hoje, tá? Nós somos 6 pessoas hoje pro almoço. Esse franguinho vai dar tranquilamente. Enquanto o franguinho começa a cozinhar, nós vamos aí para os acompanhamentos. E eu vou fritar uma batatinha rústica. Gente, esse molhinho de tomate, o potinho é de 250 gramas, mas eu já tinha tirado um pouquinho. Então entrou ali aproximadamente 200 ml, equivale mais ou menos a um sachê daquele de molho de tomate que vende no mercado, tá bom? Eu quero lembrar que eu faço o meu molho de tomate e aí eu coloco ele congelado para ele descongelar na panela, tá bom? No dia que vocês quiserem, deixem aí nos comentários que eu posso ensinar a fazer o molho de tomate caseiro, que é muito mais natural, não tem corante, não tem conservante, você sabe o que você está comendo, então vale a pena, né? A batatinha rústica tá fritando, o meu franguinho tá cozido. E agora, gente, eu vou acrescentar o restante dos ingredientes. Antes eu quero te perguntar, você já se inscreveu no nosso canal? Se você não se inscreveu, aproveita agora, corre lá e se inscreve. Gente, eu tenho um arroz cozido
que eu fiz ontem à noite, então sobrou uma quantidade muito grande. Eu não vou perder esse arroz, então ele vai para nossa galinhada. Olha que maravilha, tá vendo? É por isso que eu não coloquei no início para cozinhar junto com o frango, tá? Se esse arroz estivesse cru, eu ia colocar no mesmo momento em que eu coloquei o frango para cozinhar, eu teria colocado o arroz. Gente, o meu celular não gravou a cena em que eu coloco uma xícara de ervilha e uma xícara de milho verde. E como eles não cozinham, eu coloco no final. E aí a gente vai dar um acabamento. Agora essa galinhada, ela vai chegar aí mais 5 minutinhos de fogo para incorporar o sabor na ervilha, no milho, no arroz, desse caldo maravilhoso, do cheiro verde. Se você quiser colocar azeitona, pode também. Enquanto ele termina aí os últimos minutos de cozimento, a gente vai finalizar aí os acompanhamentos com essa salada verde maravilhosa, alface americana, gente, super crocante, eu adoro. Com um tomatinho e com pimentão também. A gente não coloca o pimentão no frango, porque o maridinho não se sente muito bem com pimentão. Então, eu não coloco, mas vou colocar na salada para quem quiser comer. E aí, a batatinha que nós já fritamos, tá? Batata rústica. Para acompanhar essa galinhada maravilhosa. Gente, não dá trabalho, é super rápido fazer a galinhada, pode fazer na sua casa. Se você nunca fez, a família vai adorar. Olha, ele começou a pegar um pouquinho aí no fundo e eu acrescentei uma concha de caldo. Caldo de galinha mesmo que eu tenho aqui em casa, então eu acrescentei mais uma conchinha de caldo para ele ficar mais molhadinho, tá vendo? Antes de voltar essa galinhada para a travessa e levar para a mesa. Então, olha que maravilha que ficou a nossa galinhada. Tem cenourinha, milho verde, ervilha, cheiro verde. Você pode colocar outras coisas se você quiser, tá? Eu não coloquei batatinha porque eu já ia fazer essa batata rústica. Mas olha que delícia que fica. Todo mundo adora aqui em casa. Pode fazer porque você não vai se arrepender. É uma comida super econômica. E eu quero te perguntar se o nosso prato merece um like. Se você acha que sim, corre lá. Diz pra nós a cidade que você tá falando, deixa lá nos comentários, eu quero mandar um abraço para você. E o nosso abraço de hoje vai para Jaqueline, para Lúcia Lima Soares, para Renata Pegurelli, Elioenay Bispo da Silva Vitorino, para o Ronaldo Coimbra, para Dariusca Radácia, para Ceci Pereira e para o Wellington Freitas. Um abraço, gente, para todos vocês. Muito obrigado pelo seu apoio. Então é isso, gente. Nós vamos ficando por aqui. Quero agradecer a você que nos acompanhou até aqui. A gente se vê no próximo vídeo. Fiquem com Deus. Deus abençoe. Bom final de semana para todos. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.